desdobramentos do Paulinho, não é? Do Roupa Nova, que infelizmente faleceu. Ele já tinha câncer, contraiu, fez o transplante de medula, contraiu o Covid e acabou não resistindo. Vocês lembram que ontem o Alessandro Lobianco entrou aqui no ar e falando da disputa pela herança do Paulinho do Roupa Nova, não é? Entre a sua companheira e os filhos, os dois filhos, o Pepe e a Twig. E aí ela deu entrevistas também em função da nossa reportagem aqui, só que o Alessandro Lobianco, ele está munido de um material que mostra que realmente os filhos tinham motivo para não incluí-la no testamento, pelo menos não é numa primeira análise mais superficial dessa situação. O resto é a justiça que vai aí julgar e vai decidir. Ela disse à revista Quem muita coisa, que daqui a pouco a gente lê aqui para você, que ela era apaixonada, que ela está perdida, que ela só chora, que ela vivia para ele. O quadro que ela pinta de paixão total, de casamento de 16 anos, que como ontem o Lobianco disse, não foi bem assim, eles já estavam separados, ela morava com ele, mas tipo amigos, não mais como marido e mulher. Enfim, muita coisa a se discutir, mas o que vem aí, que o Alessandro Lobianco traz pra gente, é uma bomba mesmo, né? É uma coisa que realmente vai fazer as pessoas pararem para pensar. E eu não sei se vai ser muito confortável aí para a ex-companheira do Paulinho ouvir, não, né? Porque isso vai bater fundo na opinião pública, não é mesmo, Lobianco? Boa tarde. Boa tarde, Sônia. Boa tarde a todos os meus colegas no estúdio, pessoal de casa. Realmente um desdobramento importante aí para o pessoal tirar suas conclusões, mas claro que tudo que a gente mostrar aqui já faz parte de um material jurídico já que está sendo acautelado e direcionado para a justiça, né? A gente só deixa claro aqui que todo o material, os áudios que a gente vai mostrar, por uma questão ética, né? Por um código de conduta ética jornalística, a gente não vai identificar quem são as pessoas que estão falando nesse áudio. Nós mudamos também as vozes para preservar essas pessoas, mas nós só estamos revelando esses áudios porque eles farão parte de áudios que serão identificados, que estarão acautelados na justiça, com nome, sobrenome, tudo certinho lá, para que o juiz, né, forme a sua opinião. Sim. E são os próprios familiares, os envolvidos, que estão levando esses áudios a juízo, que a gente conseguiu aí com exclusividade. Como, só um resumo rápido, Sônia. A Elaine Bastos realmente disse que tinha uma relação de muito carinho, amor e cuidado com o Paulo há 16 anos e que resolveu processar tanto a Twig quanto o Pepe e também iniciar o processo de união estável, porque não teria sido incluída, né, na abertura do inventário ali como uma herdeira também dos bens do Paulinho. Agora, tem quatro coisas importantes, Sônia, que são os três áudios e também o posicionamento do advogado, da própria Twig e do Pepe, que desmentem essa afirmação de que ela não teria sido incluída também no inventário, apesar de tudo. Eles dizem que ela estaria mentindo para a imprensa com essa informação, até porque só houve o pedido de abertura do inventário. Não houve ainda aquela fase de apresentar o testamento, a relação dos herdeiros. Isso seria ainda um segundo passo. Então, que ela teria feito isso realmente por uma atitude leviana, e o que se passa mesmo é um apartamento que ela gostaria de ficar, não sair desse apartamento, uma vez que ela já tem outras complicações judiciais, como eu disse ontem. Sim. Ela teve o passaporte retido pela Polícia Federal, a proibição de deixar o país, teve uma proibição de ter cartões e contas bancárias em todas as instituições financeiras e também a carteira de motorista recolhida como penas restritivas de direito que estão forçando ela a pagar uma dívida, né? E em relação a todas essas complicações financeiras, ela não teria onde morar, não teria para onde ir. E aí ameaçava o Paulinho, depois desses 5 anos já não vivendo juntos, que se ela saísse de lá e tivesse que ver um outro lugar,
ela iria sujar o nome dele na imprensa, criando escândalos aí inverídicos. E como o Paulinho seria uma pessoa muito discreta, ele tinha medo que isso sujasse a imagem do Roupa Nova, a imagem dele profissional, e preferiu separar um quarto nesse apartamento, que é o alvo da disputa na Tijuca, para que ela morasse nesse apartamento. E ali ele estaria se submetendo a chantagens e uma série de coisas, mas não tinha mais uma relação conjugal. Teve um relacionamento de 7 anos e ficou 5 anos deixando ela morar nesse apartamento sem prazo definido, justamente para evitar qualquer problema com a imprensa e que sujasse a imagem e a honra dele, não prejudicasse a banda, o Roupa Nova. Desdobramentos do Paulinho, não é? Do Roupa Nova, que infelizmente faleceu. Ele já tinha câncer, contraiu, fez o transplante de medula, contraiu o Covid e acabou não resistindo. Vocês lembram que ontem o Alessandro Lobianco entrou aqui no ar e falando da disputa pela herança do Paulinho do Roupa Nova, não é? Entre a sua companheira e os filhos, os dois filhos, o Pepe e a Twig. E aí ela deu entrevistas também em função da nossa reportagem aqui, só que o Alessandro Lobianco, ele está munido de um material que mostra que realmente os filhos tinham motivo para não incluí-la no testamento, pelo menos não é, numa primeira análise mais superficial dessa situação. O resto é a justiça que vai aí julgar e vai decidir. Ela disse à revista Quem muita coisa, que daqui a pouco a gente lê aqui para você, que ela era apaixonada, que ela está perdida, que ela só chora, que ela vivia para ele. O quadro que ela pinta de paixão total, de casamento de 16 anos, que como ontem o Lobianco disse, não foi bem assim, eles já estavam separados, ela morava com ele, mas tipo amigos, não mais como marido e mulher. Enfim, muita coisa a se discutir, mas o que vem aí, que o Alessandro Lobianco traz para a gente, é uma bomba mesmo, né? É uma coisa que realmente vai fazer as pessoas pararem para pensar. E eu não sei se vai ser muito confortável aí para a ex-companheira do Paulinho ouvir, não, né? Porque isso vai bater fundo na opinião pública, não é mesmo, Lobianco? Boa tarde. Boa tarde, Sônia. Boa tarde a todos os meus colegas no estúdio, pessoal de casa. Realmente um desdobramento importante aí para o pessoal tirar suas conclusões, mas claro que tudo que a gente mostrar aqui já faz parte de um material jurídico já que está sendo acautelado e direcionado para a justiça, né? A gente só deixa claro aqui que todo o material, os áudios que a gente vai mostrar, por uma questão ética, né? Por um código de conduta ética jornalística, a gente não vai identificar quem são as pessoas que estão falando nesse áudio. Nós mudamos também as vozes para preservar essas pessoas, mas nós só estamos revelando esses áudios porque eles farão parte de áudios que serão identificados, que estarão acautelados na justiça, com nome, sobrenome, tudo certinho lá, para que o juiz, né, forme a sua opinião. Sim. E são os próprios familiares, os envolvidos, que estão levando esses áudios a juízo, que a gente conseguiu aí com exclusividade. Como, só um resumo rápido, Sônia. A Elaine Bastos realmente disse que tinha uma relação de muito carinho, amor e cuidado com o Paulo há 16 anos e que resolveu processar tanto a Twig quanto o Pepe e também iniciar o processo de união estável, porque não teria sido incluída, né, na abertura do inventário ali como uma herdeira também dos bens do Paulinho. Agora, tem 4 coisas importantes, Sônia, que são os 3 áudios e também o posicionamento do advogado, da própria Twig e do Pepe, que desmentem essa afirmação de que ela não teria sido incluída também no inventário, apesar de tudo. Eles dizem que ela estaria mentindo para a imprensa com essa informação, até porque só houve o pedido de abertura do inventário. Não houve ainda aquela fase de apresentar o testamento, a relação dos herdeiros. Isso seria ainda um segundo passo. Então, que ela teria feito isso realmente por uma atitude leviana, e o que se passa mesmo é um apartamento que ela gostaria de ficar, não sair desse apartamento, uma vez que ela já tem outras complicações judiciais, como eu disse ontem. Sim. Ela teve o passaporte retido pela Polícia Federal, a proibição de deixar o país, teve uma proibição de ter cartões e contas bancárias em todas as instituições financeiras,
e também a carteira de motorista recolhida como penas restritivas de direito, que estão forçando ela a pagar uma dívida, né? E em relação a todas essas complicações financeiras, ela não teria onde morar, não teria para onde ir. E aí ameaçava o Paulinho, depois desses 5 anos já não vivendo juntos, que se ela saísse de lá e tivesse que ver um outro lugar, ela iria sujar o nome dele na imprensa, criando escândalos aí inverídicos. E como o Paulinho seria uma pessoa muito discreta, ele tinha medo que isso sujasse a imagem do Roupa Nova, a imagem dele profissional, e preferiu separar um quarto nesse apartamento, que é o alvo da disputa na Tijuca, para que ela morasse nesse apartamento. E ali ele estaria se submetendo a chantagens e uma série de coisas, mas não tinha mais uma relação conjugal. Teve um relacionamento de 7 anos e ficou 5 anos deixando ela morar nesse apartamento sem prazo definido, justamente para evitar qualquer problema com a imprensa e que sujasse a imagem e a honra dele, não prejudicasse a banda O Roupa Nova. Nós vamos fazer o seguinte, Lobianco, vê se você concorda. A gente vai juntar todos os áudios e soltar os 4 de uma vez. Vamos fazer isso? Vamos sim, Sônia. Então, vamos lá. Caio, vamos lá. Mas ela tem uma vez, deu um tapa na cara dele que ficou a marca dos dedos na cara dele, a ponto dele passar blanche. Foi até um dia de sexta-feira, um dia que ele ia viajar. Nossa, de ser arrasado. O Paulinho, a gente sinto muito, sabe? Queria muito que ele estivesse por aqui, mas o Paulinho descansou. A Elaine tava dando tapa dentro da cara do Paulinho, entrava na casa lá do Wagner, lá do vizinho, dava tapa dentro da cara dele, quebrou o espelho da casa. Mas todos eram uma briga. Era uma briga e a Elaine infernizava a vida 24 horas. Né, porque ele era uma pessoa muito reservada, né, então ele não gostava de escândalo. E ela ameaçava ele, tinha mais que a obrigação de pagar o que ela queria, porque se ele não pagasse o que ela queria, ela ia botar a boca na mídia. Vivia ali sob pressão. Né, muita baixaria. Teve uma vez que ela bateu na cara dele e ficou os 4 dedos dela no rosto dele. E ela dizia que ele tinha batido nela, mas tudo mentira. Teve uma vez que ela arrumou um namorado que se chama Rodrigo. Ela fez umas compras da casa de Rodrigo, de cama, televisão, micro-ondas, torradeira, e fora as contas que ela pagava, tudo com o dinheiro do seu Paulinho. Ele só dormia em quarto separado. Não dormiam junto, porque para ficar mais fácil ela conversar com os namorados dela. Quando eu chegava de manhã e ela comentava, que ela tinha prazer de ficar comentando. Pesado mesmo, né, Lobianco? Pois é, bastante pesado. Então, a gente espera que também no final disso tudo, né, Sônia, esse inventário aí sendo aberto, como o próprio advogado falou, não vão se furtar também em reconhecer o que seja de direito dela, mas o que eles não querem também é que ela fique com um apartamento que foi comprado pela família muito antes dela conhecê-lo, inclusive um apartamento que o Paulinho já tinha vivido com outras pessoas. Eles querem fazer a coisa direitinho, como disse, ainda vai chegar essa fase do inventário, né? Então, seria uma atitude mesmo que ela estaria querendo criar um processo, um embate judicial, para ficar com um apartamento ali que eles não concordariam. A gente espera só que no final disso tudo, o Paulinho de fato seja lembrado como ele sempre quis, né? Com esse legado que vocês destacaram, 40 anos, uma música que alegrou a vida aí de milhares de pessoas e com certeza vai continuar embalando aí muita geração.